a hora. Então a senhora veio. Você vê? Até a nossa bancada, minha querida. Toda elegante, hein? Tô elegante hoje. Muito, meu bem. Ah, tudo bem. Eu também eu sou... Não vale, né? Você cantou pra mim semana passada, eu quando tive, tem que, amor. Tive que aparecer aqui. Estou aqui querendo te algando entre fotos e quadernos, entre coisas e recuerdos que não puedo compreender. E ainda Shakira, me mandou, no, eu vou falar, me mandou no WhatsApp depois, a continuação da música. Mandei, e mandei o contato da Shakira pra você falar com ela, que ela é minha amiga. Quem sabe, mentira, não na palma gente, da Mari, parte... né? Se Shakira estiver né? assistindo, de repente... Hablando espanhol com Shakira, Shakira. Ó, a Mari tá aqui com a gente todas as semanas, está conosco, às vezes presencialmente, às vezes à distância, porque é uma mulher do mundo, né? Desculpa, gente, importante, viaja demais. O livro de memórias de Lisa Mary Presley, a filha do cantor Elvis Presley, foi lançado nesta semana nos Estados Unidos. Já tem data para chegar aqui no Brasil? Sim, chega no Brasil em fevereiro do ano que vem, lembrando que a Lisa Marie Presley, ela morreu... Ah, eu falei errado, falei Lisa Mary. Lisa Marie Presley, Marie, ela Marie. Morreu no começo do ano passado por causa de uma complicação, de uma cirurgia, e aí ela começou a escrever esse livro. É um livro póstumo, a filha dela, então, continuou o livro, e esse livro tem muitas revelações, né? Então, como ele foi lançado nos Estados Unidos, algumas coisas a gente já sabe. Por exemplo, a Lisa disse que ela sofreu abuso do ator e modelo Michael Edwards, que era um dos namorados da mãe dela, a Priscilla Presley, quando ela tinha só 10 anos de idade. Uma outra notícia também, que foi uma notícia que ganhou destaque e chocou muita gente, foi que ela compartilhou no livro dela que ela manteve o corpo do Benjamin, o filho dela de 27 anos, que morreu por suicídio, 2 meses na casa dela depois da morte. Ela reconhece no livro que é uma prática estranha, mas que parecia natural por causa do sofrimento dela naquele momento. E o corpo dele ficou resfriado a menos 11 graus num quarto separado. Então ela fala muito sobre esse momento, sobre esse luto e como ela lidou com isso. E disse que ela chegou a cuidar do filho e que isso, de certa maneira, ajudou ela ali a entender o que era ser mãe. Uma coisa bem estranha, como ela mesma disse. Pois é, interessante ela expor isso, né? Pelo menos a época que escreveu, porque você vê o sentimento da mãe, da incapacidade de conseguir se despedir de, imagina, um filho, né? E por ter mantido ele por 2 meses, dois você falou? 2 meses. Nossa Senhora. Bom, o livro que chega então em fevereiro aqui no Brasil, e essas obras, né, autobiográficas, essas coisas costumam fazer muito sucesso, né? Porque as pessoas gostam de entrar muito ali na mente dessas pessoas. Sim, sim. E é um livro que, como eu disse, né, a gente já tem alguns destaques, mas claro que a gente quer ler quando chegar aqui. Totalmente, totalmente. Tá, ó, matéria de destaque no site da CNN Brasil. E um outro destaque também, porque Shakira ainda não, mas temos outros convidados no Na Palma da Mari. Você conversou com quem? Ah, e o Silvério Pereira. Eu sou muito fã dele. Genial. Ele é... O ator Silvério Pereira. Vamos ver um pouquinho da entrevista. Você sabe que eu já sou geminiano, então já tô me perdendo um pouco no que eu tava falando. Eu ainda pretendo estar na televisão fazendo um personagem que não seja LGBT. Minha terapeuta até hoje, né, tá trabalhando com isso. Olá, tudo bem? Eu sou Silvério Pereira e nesse momento a gente vai entrevistar a Mari. Seja muito bem-vinda porque tá começando Silver Show. Sim, ele queria, ele falou que ele tinha um programa quando ele era criança, o Silver Show. Aí eu falei pra ele, então assume! Vai que brilha aí. Criança? Sim, é Nossa, muito legal. E lembrando, criança. E lembrando que o Silvério é o Maníaco do Parque no filme do Maníaco do Parque. E ele fala bastante sobre, né, como foi gravar o filme e disse que quando ele recebeu o convite, ele não imaginou que seria para interpretar o Maníaco do Parque, porque ele, um ator LGBT nordestino, ele achou que ele seria convidado para fazer um personagem como ele é, um repórter, ele disse. E aí ele falou que ele se surpreendeu quando ele descobriu que ele seria o Maníaco do Parque. Ele fala um pouco sobre os bastidores do filme, a conversa tá bem interessante. E ali também, Mari, no telão. Ah! Você sonhava em ser apresentadora? Ah, também? Elisa, Elisa! Por que você faz isso, gente? Ai, Elisa, eu jamais imaginava. Nervosa. Olha aqui, por favor. Mas já tava de tênis, tá? Eu quero um close nesse tênis. Desde 1960, a Mari já usava tênis e regando aqui as plantinhas, dona Mariana. Pois é, eu era uma menina consciente, né? De cuidar da natureza. Quando era criança, tu também sonhava em ter um programa teu, Mariana? Nunca, jamais Nunca? Imaginei. Jamais imaginei. Você sonhava? Não. Eu sonhava em ser a Daniela Mercury, a Xuxa, a Eliana. Gosto.
Já pensava alto, vamos minha trazer, querida. Vamos trazer um auditório aqui? Vamos. E aí a gente realiza vamos, esse sonho. A gente realiza esse sonho. É, vem cá, dica. Eu não aguento, eu fico me atrasando aqui no jornal. Dica pro fim de semana? Dica pro fim de semana. Aproveitando que eu falei sobre a Lisa Marie Presley e que a filha dela continuou o livro dela, a filha dela também é protagonista de uma série que fez muito sucesso, Daisy Jones and the Six. Ela é a Daisy Jones. É uma série que conta a história de uma banda fictícia dos anos 70. E aí, no auge do sucesso, eles se separam. Aí os fãs não entendem muito bem o que aconteceu. Décadas depois, eles decidem, então, revelar a verdade. Sabe aquela coisa que cada um fala a versão, a própria versão? Enfim, é uma série de uma temporada só e de drama. E vale a pena assistir. E a protagonista é a filha da Lisa Marie Presley, nossa, neta do Elvis Presley. Que coisa sensacional, hein? Difícil é descolar, né? Você olhar para um personagem e para a atriz e não ficar pensando nisso. Genial!